Canta aí, MC Melody, que eu quero ver. Pega essa aí. E aí, galera? Começando aqui mais outras fitas. Hoje nós vamos falar sobre a... Sua mulher. O que agora? Nós vamos falar a respeito da rainha do salsete, como você já viu, né? Não, top no salsete, viu? Então, como vocês podem ver, ela tem aquele costume muito bacana, muito bom mesmo, de falsete, né? Que geralmente todo mundo usa, né? É. Só que o dela é demais. O dela é perfeito, é um falsete gritado, é o grito, não é o falsete no caso. Não, eu fico imaginando ela fazendo falsete. Quem tá do lado dela acha que é um trem passando, né? Porque é possível, né? Ela tá de... O engraçado é o pai dela, que ainda apoia, fala que ela faz o falsete certo, que nem nos vídeos que eu vou colocar aí. O pai dela afirma que tá certo, está correto, sendo que na verdade ela tá gritando, cara. E ela vai sofrer muito bullying, viu? Vai sofrer bullying. Oxe, quando crescer, se quando pequena, ela com 8 anos de idade, acho que ela tem, é a pessoa mais odiada já das redes sociais. Imagina quando ela tiver com 15, 16 anos, onde que essa menina vai morar? E ela grava esse vídeo de falsete, e em vez de ela usar o quê? O tamanho do... O sapato, o tamanco, o tamanho certinho do pé, não, ela pega da mãe ainda emprestado pra usar, pra fazer um clipe e acha que tá bonito. E ela é tão esperta, ela é esperta pra caramba que ela faz o quê? Ela copia a música dos outros pra ganhar fama nas costas dos outros. Tá legal você, hein, fia? Não devia não, seu pai, que eu tenho certeza que seu pai que obriga você a fazer um negócio não desse. Não apoia isso não, mano. Deixa ela brincar de boneca, deixa ela correr com as amiguinhas, fofocar, gostar dos menininhos. Porque isso vai ser bullying, cara. Isso vai sofrer bullying, vai sofrer bullying. Isso é o que eu tô aqui dizendo. É, esse MC Belinho aí já tá forçando até demais. Que é aquele negócio, né? Ele não tem fama. Ele é um MC frustrado, que ele é MC Belinho. É um MC frustrado, que se frustrou. Ah, você é MC, mas isso... É, que ele fez? Investiu na filha dele. Eu acho que, sei lá, quantos anos que ele tem? Acho que tem 25 anos, sei lá. Já tem uma filha e tá criando bullying em cima da filha, cara. Eu não acredito no negócio desse. Ah, vamos embora. Não, fica aí. Vamos comentar mais um pouquinho. Não dá, cara, um negócio desse, velho. Ela tem uma voz legal. Quando não canta é desafinado, né? Porque essa música aí, fia, quem for pra você que tá legal, tá não. Você aí cantou desafinado, fora do ritmo, sabe? Não tá no tempo, não tá legal. Vou te ajudar. Não canta, estuda. Vai estudar. E aí você ficar se matando, né?
estuda, Bia, vai estudar, vai, não passa vergonha não, tá feio pra você, eu tô sentindo vergonha alheia por você, sabe o que que é isso, Lê? Tá feio, filho. Isso não tá legal, tá feio isso, entenda, põe na sua cabecinha aí, ó, né? Aí dentro, aí, ó, tá feio, isso não tá legal. O pai dela é outro retardado ainda, né? Nossa, não, com certeza, o pai dela é um retardado. Você é burro, você é burro. Ele tá maltratando a filha dele, tá zoando com a voz da filha dele. Que pequena, na gritaria dessa, quando ela chega com o quê? Com uns 17 anos, já não tem mais voz pra falar. Vai pra onde tudo isso daí? Vai adiantar do quê tudo isso daí? Todo esse dinheiro que tá ganhando. A única coisa que vai salvar ela é a beleza que ela tem, né? Que ela tem, ela é bonitinha, é, mas... Você bonita. Meu Deus, você acha que ela é bonita, mais bonita mesmo... É, se fechar a boca fica a menina mais linda do mundo, cara. Vai ser a princesa, hein? E tem também os vídeos dela que ela faz culinária. Meu Deus, ela ensina a fazer suco, fazer gelo. Agora fala pra mim, que passa na cabeça da pessoa? Acho que ela liga o computador hoje de manhã pensando, ah, no que eu vou ser zoada hoje? O que será que eu vou ser zoada? O que eu vou deixar os outros zoar? Para, tá feio, não tá bonito isso, cara. Engraçado, eu fico doido, né? Eu fico pirado com o pai dela, apoia, cara. Como que pode? Ele se diz músico, você tem ideia, o pai dela canta mil vezes melhor que ela. E tipo, se ele falar, não, tá certo, a voz dela não vai zoar, legal. Quero ver que preparador que ela tem pra falar um negócio desse. Que é um músico que fala pra ela que tá certo isso que ela fala. Cara, simplesmente você vai perder a voz, filho, você vai perder a voz, para! Não, e aí, não, eu ia fazendo esse vídeo clipe aí. Parece que tava dando torcicolo no quadril dela, sabe que ela tava jogando assim, ó. Só que não ia, a perna que mexia, tá ligado? Tipo, a perna ia jogando assim, ó. Só. Coitada das amiguinhas dela. Parece ela gatinha, as meninas tudo sem ritmo, tipo. Meninas, não vai nas ideias dela, não. Uma é a irmã dela e outra é amiga dela. Que a irmã dela ainda tem um pouquinho de consciência, mas ela tá deixando de ser levada. A irmã dela tem consciência, ela não faz esses negócios. Ela tenta cantar, não sei se ela é cantora, mas ela tenta cantar, a voz dela também é legalzinha. Mas não tá indo na onda, mas ela tá começando a ir na onda. Você vê esse clipe aí toda dura, parecendo, sei lá, um homem de ferro dançando. As que coma... Zoado, tá feio. Tá feio demais, tá feio. Então é isso aí, galera, o vídeo era um pouquinho disso daí, nós estamos aqui a pedir pra vocês, se tiver alguma ideia, algum cantor assim que vocês gostam pra gente falar em cima, nós não vamos falar mal, gente, nós só falar mal de quem merece, vocês estão entendendo? Alguma música que vocês acham legal assim, que quer que nós fala a respeito, né? É, tipo, tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável. Vamos mandar aí que a gente... Vou comentar em cima disso aí. E é isso aí, galera. Comente, curta, compartilha pros seus amigos, pras suas amigas, pros namorados, pra namorada, pros ficantes. E é isso aí, tamo junto. Falou, um abraço. É nóis, fui.